Aquele caldinho de mandioca com calabresa, bastante coentro. Que delícia nesse frio. Aqui um lanchinho de pernil desfiado. Ó o molho de coentro. O molho não, que não tem molho, sequinho, bem tostadinho. Maravilhoso. Quentãozinho aqui para esquentar depois. Vinagretezinho. Pimentinha, que é pra esquentar mesmo. Olha, fazer uma fogueirinha que é pra esquentar e come um lanchinho quentão, aí esquenta de vez, aguardando o nosso Vai Brasil!